retrato da amizade. Agradeço, alma fraterna e boa, o amor que no teu gesto se condensa, deixando ao longe a festa, o ruído e o repouso para dar-me a presença. Sofres sem reclamar enquanto exponho minhas ideias diminutas e anoto como é grande o teu carinho no sereno sorriso em que me escutas. Não sei dizer-te a gratidão que guardo pelas doces palavras que me dizes, amenizando as lutas que carrego em meus impulsos infelizes. Auxilias-me a ver, sem barulho ou reproche, dos trilhos para o bem o mais certo e o mais curto, sem cobrar pagamentos ou louvores pelo valor do tempo que te furto. Aceitas-me no todo como sou, nunca me perguntaste de onde vim, nem me solicitaste qualquer conta da enorme imperfeição que trago em mim. Agradeço-te ainda o socorro espontâneo que me estendes à vida estrada fora, para que as minhas mãos se façam mensageiras de consolo a quem chora. Louvado seja Deus, alma querida e bela, pelo conforto de teu braço irmão, por tudo que tens sido em meu caminho, por tudo que me dás ao coração. Tá voltando, quando nós chegamos lá pela primeira vez, nós íamos pelo motivo de termos escolhido a cidade de Uberaba para terminar de escrever o livro sobre a Revolução Farroupilha de 1835 a 1845, encomendado pela Prefeitura Municipal de Goiânia. E por que Uberaba? Uberaba escolhemos porque minha mãe Esther falava muito em Uberaba, que ela, eu quis levá-la ainda no final da sua existência, mas houve uma recaída na viagem, tivemos que voltar. E pouco depois ela desencarnou. Aí, um ano depois, eu fui para um hotel lá de Uberaba e fiquei 3 a 4 dias lá, dentro do quarto, juntando todos os documentos que eu tinha, também aqueles do Instituto Histórico e Geográfico do Rio Grande do Sul, e terminei o livro. Eu me lembro que era um sábado que eu tinha terminado, e eu disse, bom, agora eu vou embora no domingo, eu vou visitar o Chico Xavier, porque a minha mãe admirava ele tanto, e quanto a mim, eu pensei assim, eu sou materialista, sou ateu, eu não tenho fé, mas ele é um homem sério, quem sabe a gente pode fazer uma entrevista, um artigo para o Diário de Notícias de Porto Alegre. E assim foi. Chegamos lá, tinha uma fila enorme, era na Comunhão Espírita Cristã ainda. Aquela fila enorme, umas 200 pessoas. Aí eu chego para o porteiro e digo assim, essa fila vai ser atendida? Ele vai. Quanto tempo vai levar para terminar? Ele disse, ah, isso vai a madrugada dentro. E eu não tinha, tinha que entrar na fila, mas até chegar a madrugada eu estava muito cansado, tinha terminado o livro. Aí, uma hora deu um espaço entre uma pessoa foi atendida e a outra estava conversando ali. Aí eu pedi licença para o Chico e disse, Chico, eu trouxe um livro aqui para te dar uma lembrança. O livro era um livro de poesia que eu fiz há muitos anos, cujo título é Um Violinista Te Acompanha no Exílio. Aí ele olhou, abriu o livro e caiu justamente na página de uma poesia que tem nesse livro, que se intitula Amigo de Mil Anos. E ele leu a poesia, disse, mas que bonita. E a poesia eu transcrevi no livro, porque ele disse isso. E ele levantou os olhos
para me cumprimentar, eu disse, Chico, não daria para nós fazer uma entrevista para o Diário de Notícias em Porto Alegre? Ele disse, qual seria o tema? Eu disse, olha, o tema é psicanálise, mediunidade e espiritismo. Ele disse, tá bem. Eu tinha lido, pouco tempo atrás, dois livros de Sigmund Freud intitulados A Interpretação dos Sonhos. E liguei aquilo para a psicanálise, na realidade, espiritismo não entendia nada. Mas não entendia nada mesmo, nem sobre mediunidade. Aquilo ali foi uma ideia que me surgiu de repente, porque eu ia fazer um artigo, não era entrevista, era um artigo, é diferente, jornalisticamente falando. Aí ele disse assim, então tu passa para aquela sala, você, eu que dizia tu para ele, e para mim ele era igual a mim, entende? Porque eu não entendia de mediunidade, não sabia nada sobre quem era o Chico, sabia só que ele era um homem célebre. E como os jornalistas, em geral, não todos, mas 99% são vaidosos, eu disse, eu faço uma entrevista com esse homem e eu também vou ficar conhecido, né? Era essa a minha motivação, era essa aí. E ele sabia, ele viu que não tinha nada a ver na parte espírita, não tinha nada, não era meu assunto, não era minha horta. Aí eu sentei ali, comecei a rememorar o que Freud dizia sobre sonhos e comecei a fazer. Fiz 8 ou 9 perguntas. Mas li algumas mensagens dele, do Emmanuel, que estão no livro também. E para saber o que era, eu não sabia o que era a psicografia. Terminado ali, já era meia-noite, quase 1 hora. Eu disse, ah, mas eu estou cansado hoje. Olhei na porta, cheguei e olhei, ainda tinha 250 pessoas para atender. Aí eu disse, ah, mas isso vai muito longe, isso aí vai a madrugada fora. Eu não sei se eu vou poder aguentar, eu vou ficar mais um pouquinho e depois vou me retirar. Já, o que eu queria era conversar com o Chico, a minha mãe queria. E isso eu já fiz. Aí entrei, sentei ali, li algumas mensagens e não havia nenhum movimento ali dizendo que aquela fila ia terminar, que eu vou embora. Juntei meus papéis, meus livros, meus rabiscos. E quando eu ia cruzar a porta, tocou o sino de Jerusalém. Aí o Chico diz assim, você fez as perguntas que eu fiz aqui. Os papéis que eu achei lá, lembro assim, lá nas mensagens que eu tinha, fiz, eu não fui preparado, sabe, para fazer. Ele leu e disse, olha, quando você vai, volta para Porto Alegre, se amanhã à tarde. Ele disse, então você passa lá em casa, portão azul, vai lá e às 11 horas eu vou te dar essa entrevista. Pronto. Ele escreveu. Pensei assim, mas ele, eu estava acostumado com gente séria que não liga para ser uma repórter, né? Digo assim, olha, ele não vai ir. Porque, veja, se é 2 horas da manhã, ele tem que ir para casa, é longe, então, eu também ia para o hotel. Tem que 1 hora para descanso, como é que ele vai me dar às 11 horas? Mas eu vou lá, porque depois eu almoço e vou para o aeroporto. Essa era a minha programação. Quando eu chego lá, cheguei, daí uns 5 minutos, era 11 horas, e ele estava ali pontual, abriu-se o portão e ele como passou a noite. No justo momento em que o fracasso lhe atropele o carro da esperança, o apoio habitual lhe falte a existência, a ventania da adversidade lhe açoite o espírito, a aflição
se lhe intrometa nos passos, a tristeza lhe empane os horizontes, a solidão lhe venha a fazer companhia. No momento justo, enfim, no qual a crise ou a angústia, a sombra ou a tribulação se lhe façam mais difíceis de suportar, não chore e nem esmoreça. A água pura, a fim de manter-se pura, é servida em taça vazia. A treva da meia-noite é a ocasião em que o tempo dá sinal de partida para novo alvorecer. Por maior a dificuldade, jamais desanime. O nosso pior momento na vida é sempre o momento de melhorar. Eu não sabia distinguir nada dessa parte espiritual dele. Ele até, ele ria às vezes quando eu dizia tu, como eu acho que ele dizia tu. Lá no sul a expressão que se usa é tu. Aí ele me desejou um feliz retorno a Porto Alegre. Eu só disse, vai irmão, vai à sua cidade, siga com Deus. Eu tomei meus papéis e desci a colina e fui almoçar, e depois fui para o aeroporto, tomei e fui para Porto Alegre. 3 meses depois, eu disse, não, mas eu vou ter que voltar lá. Por quê? Não sei, também não sabia por quê que eu tinha que voltar lá. Mas eu tinha que voltar para terminar, a entrevista não estava completa. 3 meses depois eu estava lá. Nessa vez tocou o sino. De novo. Aí eu entrei na fila e o Chico estava atendendo. Quando chegou a minha vez, ele me cumprimentou muito alegre, como está. E parou um pouco assim, olhou e disse assim: quem é Tenha? Eu digo: Tenha, Tenha é minha mãe. Dizendo assim, é uma senhora morena, com um coque romano atrás, com vestido branco e bolinhas azuis de branco. Ali começou a cair o mundo materialista, que eu não conheci ninguém, nem ele. Aí ele disse, olha, essa sua mãe está dizendo que ela está muito feliz, que hoje é um dia muito feliz, porque ela viveu todos esses anos junto a você, você nunca quis aceitar as ideias que ela lhe dava sobre a vida que segue após a morte. Mas ela está dizendo que ela disse para você antes de morrer que se Deus desse uma oportunidade para ela, ela viria te provar que a morte não existe e que ela disse para ti que ia te ajudar sempre que pudesse. Aí eu comecei a chorar. Ela disse assim, olha, meu filho, eu vou te dar um abraço. Me deu um abraço. E o Chico disse assim para mim, Fernando, sempre que você pedir ajuda, tem 2 espíritos aqui. Um se chama Dr. João Landa e o outro se chama Dr. Pedro Rosa. E
que quando você precisar de algum auxílio, reze para eles que eles vão te ajudar. Aí ele parou mais um pouco e disse assim: eu sei que você não está dentro da doutrina e para você isso ainda é uma ilha de fantasia. Mas você vai lá, se você quiser conhecer melhor esses dois espíritos, você vai lá no cemitério municipal da cidade de Rio Grande, no Rio Grande do Sul. Você vai lá, tem um corredor bem grande, um cemitério muito extenso. E lá você vai ver um pouco da história dele. Um dia eu comecei a... aquilo não me saiu da memória. Disse, vou lá ver. Fica Rio Grande, fica 300 quilômetros de Porto Alegre. Mas eu fui. Chegando lá, fui no cemitério municipal. Cheguei no cemitério, era enorme o cemitério, acho que tinha 1 quilômetro. Tinha lá os enterros de 1750 os ingleses ainda lá. Fundaram a cidade, eles, os portugueses. Cheguei lá no fundo, olhei um lado e outro, nem achei. Disse, isso foi um debate falso. E quando eu ia saindo, passei entre o cemitério lá, tem o que se chama Livro Tombo, que faziam antigamente os primeiros enterros, que era dominada a Igreja Católica mesmo. E eu entrei ali e perguntei, escutou, tem um túmulo aqui, Dr. João Lândaro, que me disseram que estava aqui, mas eu procurei, pelo menos nessa fila central, não estava, nem até o fundo. Onde que eu posso encontrar? Ele disse, olha, aqui, o cemitério municipal é aqui e tem São José do Norte, que é um braço do mar, tipo, atravessa do barco, vai para a Lagoa dos Patos. Aí eu disse, não, mas era no cemitério municipal. Aí eu disse, bem, o cemitério municipal era lá também. Tem lá um cemitério, não é tão grande como esse, mas tem. Ela é a ilha dos pescadores do passado. Aí está, então, eu vou lá, já que eu estou aqui, vou dar mais esse pulinho lá, eu vejo a cidade e vou embora. Deixei a caminhonete assim na beira do rio, tomei a barca, fui lá, o táxi me levou, chego lá na frente do cemitério, está fechado. Era o ímã. Aí vou na casa zeladora, chego lá, bato na casa zeladora, vem uma pessoa e diz, olha, esse aí foi visitar a sogra. Bom, então não vai ter ninguém, vou embora. Mas eu passei pelo lado e ainda quis botar o braço no portão de ferro do cemitério, e o portão abriu, ele tinha deixado só encostado. Aí eu entrei, era igual, era um cemitério e até o fundo, fui olhando, cheguei lá, de novo não tem. Mas em vez de voltar pelo mesmo caminho, eu voltei pelo braço direito de quem entra. Quando eu chego uns 2 metros assim, tem um... Teu livro. A existência na Terra é um livro que estás escrevendo. Cada dia uma página, cada hora é uma afirmação de tua personalidade através das pessoas e das situações que te buscam. Não menosprezes o ensejo de criar uma epopeia de amor em torno de teu nome. As boas obras são frases de luz que endereças à humanidade inteira. Em cada resposta aos outros, em cada gesto para com os semelhantes, em cada manifestação dos teus pontos de vista e em cada demonstração de tua alma, gravas com tinta perene a história de tua passagem.
nas impressões que produzes, ergue-se o livro dos teus testemunhos. A morte é a grande colecionadora que recolherá as folhas esparsas de tua biografia gravada por ti mesmo nas vidas que te rodeiam. Não desprezes a companhia da indulgência através da senda que o Senhor te deu a trilhar. Faze uma área de amor em derredor do próprio coração, porque só o amor é suficientemente forte e sábio para orientar-te à escritura individual, convertendo-a em compêndio de auxílio e de esperança para quantos te seguem os passos. Vive com Jesus na intimidade do coração. Não te afastes dele em tuas ações de cada dia, e o livro de tua vida transformar-se-á num poema de felicidade e num tesouro de bênçãos. Bom, agora é o que eu queria saber. Tá aqui, aí eu vi a data de nascimento dele, até da morte dele. Eu guardei porque era a data da queda da Bastilha, 14 de julho de 1901. Então, rezei e fui embora. Mas, chegando em Pelotas, que é o caminho para Porto Alegre, quando eu chego em Pelotas, estava um trânsito muito problemático, muito, muito engarrafado. E eu pensei assim, mas eu, esse trânsito, eu estava começando a enxergar menos, agora eu não vi mais devido a não ter visão ótica suficiente para guiar. Aí eu disse, vamos pousar aqui em Pelotas, e amanhã de manhã, segunda-feira, a gente vai embora. E eu cheguei ali, era de noite, jantando. Descanso, depois fui dormir. Dormi. E nessa noite aconteceu uma coisa muito curiosa. Lá pelas 3 da manhã, eu acordei de um sonho que eu estava vivendo. Um sonho. E esse sonho era assim, eu estava de novo no cemitério. E me vi na frente do túmulo dele, aquela lápide, jazigo, mas tinha na frente uma pessoa, a parte de baixo era muito bem, o dele era nessa altura assim, enorme arco, como se fosse um estilo gótico. Assim. E essa pessoa botava a mão no túmulo dele. E eu olhei e disse, mas quem será aquela pessoa? Quando eu pensei isso, ele vira o rosto para mim. Aí eu disse, ah, é aquele lá, o doutor Joana. E naquele momento, o sonho apagou. E eu acordei. Nossa, sensação muito boa, sabe, assim, feito-se bem, acalmado. E com aquela visão, eu fui para, voltei para Porto Alegre e pedi pessoa na Cifra que fizesse um retrato falado dele, porque naquela época ele viveu, ainda não existia fotografia, mas ele estava chegando no Brasil. E ele pintou, então foi um retrato. O doutor João Lander eu já conheci. E agora, doutor Pedro Rosa, passou-se mais um ano e eu fui convidado para ser um auxiliar, um conselheiro contábil do Hospital Espírita de Porto Alegre. Aí, tinha na reunião das diretorias, na segunda ou terceira reunião, eu notei que tinha todos os diretores, desde a fundação daquele hospital, que é antigo, estava toda a fotografia dos cidadãos assim. E havia a fotografia de um que sorria muito. Pô, mas estava sorrindo na fotografia, não é que espiritualmente estava sorrindo, não. Mas eu olhava, volta e meia, eu olhava para aquele, e estava só aquele cidadão sorrindo lá. Na outra reunião, eu perguntei, escuta, quem é aquele cidadão que está ali rindo, aquele
senhor ali. Aí são todos os presidentes aqui da instituição. Mas aquele que está ali, como é o nome dele? É o doutor Bruno Rosa. Era psiquiatra. Ó, aí eu fiquei conhecendo os dois espíritos, que até hoje trabalham conosco lá no Lar Maestério em Guaíba, que é onde nós atendemos essa parte de também de desobsessão, também de intercâmbio, mas, sobretudo, nós atendemos um público que tem doenças no corpo, doenças que vêm da alma, que a medicina não cura, eles vão para lá. E são 50, 60, 80, cada sessão, que é de terças de tarde, quinta de tarde, sábado de tarde. Hoje, que dia é terça, hoje teve palestra, que o outro fez em meu lugar, e o doutor Pedro Rosa, o doutor João Lando, o doutor estavam lá, fazendo trabalho de cura e de assistência aos nossos irmãos necessitados, doentes. Porque eles dizem o seguinte: não existe a doença, existem pessoas doentes. Você não é doente, você está doente. Não é a mesma coisa. Ser é uma coisa, estar é outra. Quem é doente é totalmente a existência. Agora, quem está doente está transitoriamente doente, mesmo que a sua doença vá terminar em morte. Mas acontece o seguinte: eu pedia muito a Deus que me, quando fosse para terminar minha vida, que eu pudesse dar um depoimento. Eu talvez eu pudesse dar um recado diferente, um recado que pudesse acrescentar coisas novas para ajudar a vida das pessoas. Porque eu notava, noto ainda, que todos nós somos pessoas que despertamos, que acordamos. Quem de nós não acorda de manhã? Mas nós acordamos de manhã, mas não despertamos. Passamos séculos e milênios dormindo e acordando, mas nunca despertando para a vida espiritual, que é o que nós viemos fazer na roda infernal das reencarnações, principalmente as reencarnações de resgate. E aí, nós vamos começar uma sessão agora. Sim. Você fez uma preliminar. Sim. Antes que você comece com a história do livro propriamente dito, nós vamos então fazer uma apresentação, ainda não fizer, rapidinho, e dizer do livro, e depois você prossegue. Tá bom? Tá bem. Vocês estão me escutando? Não sei se você está escutando. Então, nosso irmão Fernando Oz é de Guaíba, no Rio Grande. Do livro Sinais de Rumo, de Francisco Cândido Xavier, por Espíritos Diversos, Grupo Espírita Emmanuel Sociedade Civil Editora. Nos momentos difíceis. Se te calas, Deus se expressa em teu favor pelas ocorrências da vida. Se te humilhas, Deus te exalta. Se suportas com paciência, Deus te garante. Se perdoas, Deus te compensa. Se aceitas a prova, Deus te liberta. Se abençoas sempre, Deus te auxilia. Se prossegues servindo, Deus te protege. Se esqueces todo o mal, Deus te instala no bem. Se te sacrificas, Deus te promove. Se te entregas a Deus, Deus te resguardará. Emmanuel. São muito úteis, muito necessários para quem vai fazer palestras sobre determinadas áreas. E agora, nós temos o imenso prazer
de estar lançando aqui conosco, né, nessa noite, o livro A Viagem por Chico Xavier. Ele estava iniciando a história, o nascimento desse livro, como ele se originou, quando nós resolvemos fazer essa interrupção para que os que chegaram possam tomar conhecimento do que está ocorrendo, né? E nós vimos a colocação do Fernando, que aos 50 anos ele pediu algo ao senhor, que ele gostaria, antes de desencarnar, no final da vida dele, de ajudar as pessoas, principalmente através de um livro. Como esse livro está sendo lançado hoje, vai continuar nos dando o histórico. Eu pedi a Deus justamente essa graça que agora o livro está ali. E nós temos uma equipe de espírito lá no Lar Mestre, eles avisaram que a minha mãe vinha junto, e por isso que eu peço desculpa, perdão, se às vezes eu me emociono, quando eu vejo que ela está coberta. Mas quando eu disse para eles que esse era o meu último livro, ele disse, não, irmão, esse não é. Eu disse, não, mas é o que eu tenho, tudo que eu sei, passo para esse livro, e eu me desobrigo, não tenho mais recado para dar. Ele disse, não, irmão, você ainda vai ter mais 3 livros. Mais 3 livros. Como? Ele disse, só que não é você que vai escrever. Então, como vai ser? Porque o doutor Frederico quis incorporar em mim, não conseguiu. Ele consegue na outra pessoa, e eu falo ele incorporar na outra. Então eu digo para ele, que livro vai ser isso? Esse vai ser 3 livros que já estão escritos lá em cima. E a única coisa que nós pedimos a você é que você não mude uma vírgula sequer do que você vai receber. É livro que vai trazer coisas que estão lá em cima e que algumas não chegaram ainda na Terra, e vai ser dito. Eu não me envaideci por isso, porque a vaidade no médium está na mesma proporção da ignorância. Porque, irmãos, os autores, os escritores, os jornais, normalmente eles são vaidosos. Eu fui vaidoso quando eu era jornalista. Mas agora vai ficar entendido que não existe mais motivo para a vaidade. Até o meu nome de nascimento é Vorme, e eu, com a anuência do Chico Xavier, troquei para Pós. Dizia o meu nome Vorme, Vive, Verme, de bom verme eu sou, mas o meu nome Vorme, se diz Vorme. Aí disseram, você vai, mas eu disse, eu posso saber pelo menos qual é o tema? Ele me deu o primeiro livro, 3 temas. Desses 3, como foi semana passada, eu lembro só 2. Um é psicosfera terrestre e o outro é mediunidade. Quer dizer que eu vou sabendo do livro como é que é o livro o dia que eu leio com vocês. Porque eu não vou ficar sabendo do livro. Psicografia, bem, não sei se vocês sabem, eles tomam a medida do braço da gente. E o doutor, esse doutor que me acompanhou aqui neste livro, que é o doutor Redegar Ramos, ele me disse assim, olha, tá, encaixou perfeitamente o braço dele no seu. É eles que têm que encaixar na gente, porque é um espírito. E aqui tem um, vê se a senhora consegue localizar. Aí eu disse, mas eu não conheço esse espírito, não dá pelo menos para nós fazer um retrato falado, dizer assim. Fala com a irmã Virgínia. A irmã Virgínia estava ali incorporando, viu um espírito do meu lado e disse, olha, ele é baixinho, ele tem os cabelos bem grisalhos, retadas, e as orelhas bem coladas assim, no crânio, na cabeça. A única coisa que ele permite que diga
é que ele foi professor de literatura em uma cidade europeia, que eu não sei se foi Viena ou Varsóvia, não importava isso. Mas é esse irmão, é esse que o Chico Xavier mandou. Ele designou, indicou para você. Foi coisa que veio lá de cima. Aqui não. Olha, o livro, o autor, é difícil, porque lá está longe. Mas é esse aqui que eu estou com o dedo bem em cima dele, esse é o doutor. Que número da página? Que página é? Na página 70. Página 70. Então eu digo para os irmãos o seguinte, esse irmão está aqui junto, porque ele veio junto com minha mãe. Isso foi dito pelo Dr. Frederico, que é um outro espírito de cura que tem lá. Ele disse, você recebe esse livro, edite os livros, e depois você, a divulgação deste livro aqui, e a divulgação dos outros que virão, nós vamos nos empenhar nisso aí, através dos meios de divulgação. Então eles pediram que eu falasse a nossa doutora Marlene, amiga de muitos anos, no convívio com o Chico Xavier, que eles iriam fazer a parte deles. Como estão fazendo? Vocês estão aqui, ninguém de nós está aqui por acaso. O que eu posso dizer é que nesse andar, nessa quilometragem da vida, eu disse para ele, olha, eu, a minha parte de livro, encerrei aqui. Senão nós só vamos tirar, nesse livro nós vamos tirar o que não serve, porque livro de consolação das pessoas. Não é de jornalismo, é uma crônica espírita. E nisso ele me tirou 15 páginas do livro. Ou seja, ele está com 138, tinha que estar 148 mais 153 páginas. 15 páginas eles tiraram, isso aqui não vai fazer falta, tá? Aí o teu jornalismo fica para lá. Vamos fazer uma mensagem, um livro do Chico. Foi ele que nos enviou para cá. E nos parece uma coisa assim, uma imaginação. Parece uma coisa tirada assim, do animismo da pessoa, mas não é. Assim, no entardecer da vida, nós já não temos certos prunidos que um jornalista tem quando jovem. E aí, então, eu vim para cá